Olá, boa tarde. Eu sou a Bia Kicis. Hoje é dia 19 de fevereiro e estou aqui em frente ao Ministério Público do Distrito Federal, que é o órgão equivalente ao Ministério Público do Estado de São Paulo, onde trabalha o promotor Cássio Concerino. Eu vim conversar com o presidente da Associação do Ministério Público para entender o que eles estão fazendo com relação a esse caso do Conselho Nacional do Ministério Público, que suspendeu as atividades do promotor Cássio na investigação do ex-presidente Lula. Ele me garantiu que o Ministério Público está atento e atuante, acompanhando de perto e que vai fazer de tudo na defesa do Dr. Cássio para que ele possa atuar livremente, com independência, e para que possa ser mantido no seu local, trabalhando no caso do ex-presidente Lula. Terça-feira será a sessão, o julgamento desse caso no Conselho Nacional, e os promotores, os procuradores de justiça, as associações pelo Brasil inteiro, a associação nacional deles está atenta e estará presente a esse julgamento. E nós também estaremos lá para passar para vocês em primeira mão tudo o que acontecer. E nós pretendemos botar muita pressão, continuar botando pressão, para que os conselheiros entendam de uma vez por todas que a sociedade acordou e não vai permitir que Lula ou quem quer que seja, seja tratado de forma diferente dos demais brasileiros. A lei é para todos. E para todos, inclui o ex-presidente Lula. Obrigada.